saia do instantâneo. Estamos na era do instantâneo. Café, instantâneo. Intimidade, instantânea. Replay em algo, instantâneo. Quero assistir uma série, tem 14 segundos pra você começar o outro episódio. Imagina, 14 segundos é muito. Clica aqui e já começa instantâneo. Elevador, entrou no elevador, chamou, não chegou ainda. Que aquele chega o quê? Instantaneamente. As pessoas não sabem mais o que é relaxar, o que é desconectar, o que é fazer nada. Sair de férias, tirar um dia de folga, a pessoa se sente perdida. Meu Deus, mas o que eu vou fazer? Não tem nada pra fazer? Ai, que tédio. E isso é extremamente perigoso nas novas gerações. Sabe aquela sensação de que a vida passa rápido demais? Pesquisas feitas com crianças, com computador, com smartphone, demonstraram que o limite de paciência delas é muito baixo. Se elas têm que lidar com algo que não se resolve rapidamente, se irritam com isso. E também se irritam com atividades que demoram muito tempo.